Caramba! Que isso? Onde é que eu tô? Ei! Ah, não! Eu tô preso! Que isso, cara? Ah, não! Droga! Só pode ser coisa do Cat Mask! Ou do Sombrio! O que que é isso? Produção? Vocês estão me filmando? O que que vocês estão fazendo? Por que que estão me olhando aqui? Por que que eu tô preso? Isso não vai adiantar. Eu já sei o que vocês querem. Eu tô vendo várias coisas diferentes. Cofres, cooler, outro cofre. Isso aqui que eu tô sentado, que eu não faço ideia do que é. Tem algo atrás de mim que eu não faço ideia também. Já sei. Isso aqui é um enigma. É um desafio. E eu tenho que sair dessa prisão. Eu já entendi. Tá legal. Eu preciso dar um jeito. Primeiramente, de ficar confortável, porque tá horrível isso aqui. Mas eu também preciso me libertar dessa prisão. Mas olha, eu só vou conseguir sair dessa prisão se primeiro eu conseguir desamarrar essas algemas. E pra isso... O que que é isso? Eu vou ter que... meter minha mão aqui de alguma maneira. Vem cá, copo. Que nojo! Que isso, galera? É um copo? Com slime? Ei! Eu tô vendo! Tem uma chave aqui! É isso! É isso! Ela provavelmente vai abrir as minhas algemas! Droga, isso podia ser mais fácil! Isso tá difícil! Olha, galera, mas antes de continuar, eu quero convidar todos vocês a se inscrever aqui no canal do Gato Galáctico. Meta de likes pra esse vídeo! 40 mil likes! Eu quero ver muito like aqui! Até porque eu tô saindo da prisão. E não é fácil sair da prisão. 40 mil likes, vai. Deixa o gostei. Compartilha esse vídeo com um amigo ou com uma amiga, tá legal? Vamos lá! Só. Tá quase saindo a chave. Ah, mas tá começando a queimar minha mão. Pera, vem cá. Eu vou usar... a quina do cofre. 3, 2... Boa! Consegui! É isso! Agora, eu quebrei uma metade do gelo. E com certeza a outra metade tem a chave. Eu achei que eu ia acertar na gelatina, mas não deu. Boa! Aqui, vamos lá, galera. Falta pouco, falta pouco. Só mais uma, hein? 3, 2... Boa! É isso! Olha só, galera, tá aqui a chave. Vamos lá, agora falta muito pouco. Eu não tenho paciência. Vamos lá, vamos lá. É isso, é isso. Ok, não sei se era pra pegar assim, mas eu tenho aqui uma chave. Será que ela abre aqui? Vamos ver. É isso. Ah, boa! Tô livre! Caramba, que legal! Livre! Finalmente! Pera, eu ainda não tô livre no meu tornozelo, mas pelo menos eu já consigo me esticar, fazer força e também ficar numa pose mais confortável. Ei! Quem é? O que é isso? Cat Mask. Eu sabia. É coisa do Cat Mask. Maldito. Você devia estar na série dos prismáticos, não aqui no canal do Gato Galáctico, tá legal? Eu não sei se você percebeu, mas eu dominei toda a sua equipe de produção. É, eu tô vendo. Tá todo mundo me gravando aqui. Bem estranho, por sinal. E você terá apenas 30 minutos pra sair daí e desativar a bomba que está bem atrás de você. Pera, 30 minutos? Bomba? Eu não sabia de nenhum desses detalhes! Ah, droga! 30 minutos pra sair! Isso é muito pouco tempo! 30 minutos dá pra assistir um episódio de Prismágicos! Ou melhor, dois, talvez, né? Que, por sinal, Prismágicos é a nossa nova série do Gato Galáctico e tá muito legal! Se liga o trailer, tá muito da hora! Você precisa sair dessa cela, não é mesmo? Tem razão. E além do mais,
tenho que desativar aquela bomba. Pera, você não é o mestre das habilidades sombrias? Por que você colocou uma bomba? Uma bomba é bem humano, não é tão sombrio assim. E por que vai ser divertido ver você, humano, sofrendo com essa bomba? Droga! Eu preciso sair daqui! E rápido! 30 minutos. Ih, o relógio já tá contando. Beleza, eu preciso de uma maneira de tirar essa algema aqui do meu tornozelo. Como será que eu faço? Droga, essa prisão, ela é toda desconfortável, toda horrorosa. Não tem nada pra me divertir. Obrigado, Cat Mask. Um boneco do Gato Galáctico. Ele vai me dar sorte, não é mesmo, boneco? Ah, obrigado. Você sempre fala coisas lindas pra eu ficar confortável. Você fica aqui. Nossa, já peguei essa chave daqui. E agora, o que será que tem no cooler? Ei, mais copos congelados. O que eles têm dentro? Esse aqui, ele é vermelho. Esse aqui é verde. Minha cor favorita, né? Não é à toa. Esse aqui, amarelo. E esse aqui, azul. É só isso que tem no cooler? É, galera. É só isso. Agora, o que eu preciso fazer com esses vidros que tem aqui coloridos? Se é um copo congelado, eu vou quebrar isso aqui, vai. Tá quase lá, galera. Boneco, vem cá. Talvez você consiga me ajudar. É, ele não conseguiu me ajudar. Mesmo que ele seja feito de vinil de extrema qualidade. Obrigado por estar aqui. Me deixa sempre mais criativo e mais confortável. À venda nas melhores lojas do Brasil. Tá legal? Vem cá. Agora sim. Olha, na verdade, é um papel. Tem algo escrito nele. É isso. Atenção, mães e pais! Já está nas lojas o boneco do Gato Galáctico. Ele vem com um lápis super criativo pra colocar na mãozinha. É super cheiroso em 27 centímetros. Já venda nas melhores lojas do Brasil. Foi! Eu até esperaria o gelo derreter, mas eu tenho 30 minutos e tem uma bomba aqui. Ah, é isso, galera! O número zero! O número zero era o papel que estava dentro do copo azul. Eu vou deixar ele aqui, porque provavelmente ele é a senha de algum cofre. Tanto desse quanto aquele. Ok, qual será o número do gelo laranja? Só uma maneira de descobrir, né? Eu acho que essa foi de primeira. Foi mesmo! Número 9! Da hora, é isso! Esse foi muito fácil, hein? Ok, já temos o número zero, também o 9. Ou será que é 6. Isso a gente vai descobrir depois. Agora precisamos do número vermelho. Aê, foi! Número 4, da hora! Ai, tá gelado. O que eu esperava, afinal, né? E agora, o último. O copo verde. Boa! 5, é isso aí! 0, 4, 9 e 5. Esses são os dígitos para abrir o cofre. Mas qual será que é a ordem? Bom, agora que eu tenho os números 0, 9, 4 e 5, eu vou colocar no cofre esse código. Vou colocar na mesma ordem que eu peguei. 0, 9, 4, 5. Ok, não era essa senha, hein? E se for 0, 9, 5, 4? Deu! Caramba! Abrimos! Aê! Ei! É outro cofre! Que horror! Ai, tá gelado! Ai, tá gelado demais! Olha! Essa água tem uma chave dentro! Talvez essa seja a chave pra abrir a algema do meu pé! É isso, vamos lá! 3, 2... Foi! Nossa! É isso! Consegui! Mais uma chave! Vai ter que ser essa, hein? Vamos lá... Abriu! Aê! Consegui! Eu tô livre! Boa! Aposto que você não contava com isso, né, Cat Mask? Me parece que você está indo bem, mas você ainda precisa sair daí e desarmar essa bomba. É, tem razão. É melhor eu não comemorar antes da hora. Até porque ainda tem muita coisa pra fazer. Não dá bom, seu moleque. O seu tempo tá acabando e você ainda precisa...
Vamos lá, galera. Eu preciso sair daqui. Eu não consigo sair pro circo. Sai pro lá. Não. Não dá. Ei, boneco do Gato, me dá uma luz, cara. Me dá uma luz. Pera. Ainda tem um cofre. Eu preciso explorar tudo isso aqui. Vai. Esse cofre já foi aberto, não tem nada. Falta esse cofre aqui. Galera, alguma senha vocês têm em mente? Será que é a mesma? 0854? Droga! Como é que eu faço pra abrir esse cofre? Droga de cofre! Que isso? Uma capa? Caramba! Tem abertura de chave, é isso? Ai, meu Deus! Esse cofre não é de senha, mas sim de chave! Isso aqui era só pra me enganar. Se encontrar alguma chave... Onde é que tem chave? Tem chave. Pera, eu não tinha visto a marreta aqui. Talvez eu tenha que usar ela, hein? Chave, chave, chave. Chave, chave. Pera. É uma chave! Olha só! Ela tava aqui em cima. Boa! É a chave, com certeza. Vamos lá, isso aqui vai abrir o cofre, né? Até me deu um choque. Isso quer dizer, é uma chave falsa. Droga! Eu achei a chave errada, vai! Mas será que não basta eu empurrar isso aqui? Um cadeado. Você sai daqui! Bom, a gente tem que tentar tudo, né? Não. E aqui embaixo. É. É outra chave! Duas! Essa aqui é a nova e essa aqui... é a antiga. Vamos tentar de novo. Vai. Droga. Não é essa também. Mas e agora? Já tentei duas chaves diferentes. Preciso encontrar mais uma, eu tenho certeza. Ah! Boa! Aqui tá. Essa é a terceira chave. Vai, vai, vai. Ah! Três chaves erradas? Como é que pode? Isso tá um mistério. É mais misterioso que tudo que tá acontecendo comigo. As chaves que não funcionam no cofre. Droga, esse cofre não tem nada mesmo. Pera. O que, que é isso aqui? É isso, é isso, é isso. Mais uma. Bom, essa aqui, se não for, eu também vou desistir, né? Fui! Caramba! É isso! É isso! É uma chave, é isso! Essa só pode ser a chave do cadeado, vai! Eu consegui! Eu abri o cadeado! Isso quer dizer... que eu tô livre! Não tão depressa assim, rapaz. Você só tem 2 minutos e a bomba ainda não foi desarmada. Cat Mask? 2 minutos! Droga! Eu fiquei um tempão pra abrir essa cela! Cuidado quando for cortar os fios, porque se você cortar o fio errado... Ok, cortar os fios. Isso quer dizer que pra desarmar aquela bomba, eu tenho que cortar os fios, é isso! Vamos até ela! Ok. Aqui tá a bomba. Ela tem um azul e um amarelo. Ai, falta só 2 minutos. Eu preciso cortar o fio certo! Mas qual vai ser o fio certo? E como eu vou cortar esse fio? Bom, a gente tem que tentar todas as possibilidades, né? Pera. Deve ter alguma coisa na cela que eu ainda não encontrei. Nada. Nada. Nada, nada, nada. Pera. É a marreta. Ah! Quando eu abri a portinha do cofre, eu acabei abrindo com a mão. Mas na verdade, era pra ter usado a marreta. Uhum. Onde é que tem um objeto cortante? Vai! Pera. Vem cá. Tem algo aqui dentro. Olha isso! É isso! É a tesoura! Ah, isso é óbvio! É pra cortar o fio, vem! Agora, fio amarelo com fio azul. Qual que eu devo cortar? Olha, amarelo mais azul dá a cor verde, que é a cor do meu uniforme. Muito cuidado, garoto. Você só tem uma chance. E faltam apenas
10 segundos! Ah, rápido, galera, rápido! Se eu cortar, pode ser meu último vídeo! Mas antes disso, eu quero pedir pra todos vocês compartilharem esse vídeo agora com todo mundo! E clica no botão de se inscrever também! Deixa o gostei e me apoia muito! 40 mil likes nesse vídeo, vai! Vai ser o... Já sei! Uma dinamite, quando explode, é quente! Logo, tem uma cor fria e uma cor quente! Consegui! É isso! Era o fio certo! Ah, eu sabia que minha intuição criativa ia conseguir funcionar! Era óbvio! Era o fio amarelo! Eu sabia! Eu sempre soube! Caramba! Quase explodi! Boa! Parece que a gente conseguiu, galera! Usamos muita criatividade e intuição! Mas é o seguinte... Agora a produção que tá me olhando vai entrar aqui agora! Vem! Vem! Pode vir! Pode entrar! Vem! Vem, ó! Ó! Vou ficar zangado! Pode entrar! Agora vocês vão ficar aqui porque eu vou trancar vocês aí dentro, tá legal? Isso mesmo! Porque eu vou agora trancar vocês aqui! E agora pro final desse vídeo, fiquem com a minha risada! Eu e os meus conseguimos e vocês, produção, ficaram presos! Calma, produção, vocês podem sair, eu sou amigo de vocês. É diferente, viu? Valeu, galera! Grande beijo, hashtag Samuel. Compartilha o vídeo, valeu!